Jogar a polícia na parada, sacou? Eu não quero ir embora, não. Vai estar no palco. Alguns têm... Pelo entediado e infeliz, me faz... Agora é sua vez, pode falar. Imagina, primeiro, ó, você cala a boca e deixa eu falar, respeito. Oferecimento Special Dog, alimentos perfeitos para cães e gatos.